Senhor Jesus Cristo, estamos agradecidos a Ti, ó Pai, por estarmos reunidos mais uma vez, Senhor, nesse propósito tão importante, ouvir a palavra, Senhor, louvar o Teu santo e bendito nome. Aceito o nosso agradecimento, Pai. E assim como já fomos abençoados até agora, dê-nos, Pai Santo, graça, que ao terminar esse culto nessa noite, possamos todos sentirmos abençoados pela palavra divina, Pai. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Boa noite, irmãos. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja em cada coração. Glória a Deus. Achei muito bonito o tabernáculo que o Senhor preparou para os irmãos aqui. Que beleza, glória a Deus. E que mais do que isso seja a beleza do Espírito Santo na igreja. Glórias ao Senhor Jesus. Tudo que Deus faz é bem feito. Graças a Deus. Eu sinto assim bastante privilegiado, né, de pastor confiar seu púlpito e me convidando para estar com os irmãos nesta noite. Para mim é um privilégio e rever a face de cada um de vocês, graças ao Senhor Jesus Cristo. E creio que teremos assim um tempo abençoado na presença de Deus, como já fomos abençoados até agora. Glórias ao Senhor Jesus. Haverá um hino após a leitura, sim. Vamos ler então as escrituras. É, anunciado, irmãos. Ah, já acho que não anunciou, né? Aí os irmãos têm que acertar a escritura, porque anunciado, mas é São João capítulo 14, versículo 20. São João, capítulo 14, versículo 20 apenas. Naquele dia conhecereis que estou em meu Pai, e vós em mim, e eu em vós. Senhor Jesus, abençoa, Pai,
a sequência do culto, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Estamos vivendo num tempo muito importante. Mambrana disse que se fosse dado a oportunidade a ele, a escolha, quando que ele queria viver, quando que queria se manifestar, seu ministério ao mundo, ele diria que era justamente nesse tempo. E porque estamos de acordo com a revelação, conforme Apocalipse capítulo 10, versículo 7, nos dias desta mensagem, os mistérios, os segredos de Deus seriam revelados. Então, estamos conscientes que Laodiceia é a última era. Começou em 1906, terminará com o arrebatamento da igreja. E o importante de tudo, irmãos,
é que toda profecia que chegou ao seu devido tempo de cumprimento cumpriu justamente conforme estava escrito, conforme foi profetizado. Então, a profecia concernente ao rapto é segura, isso acontecerá, disse o próprio Senhor Jesus Cristo. Naquele dia, dois estarão numa cama, dois estarão no campo, um será tomado e outro será deixado, contratando-se de um cristão e o outro não é cristão. Paulo disse que será num abrir e fechar de olhos. Então, estamos vivendo em dias gloriosos, trabalhosos, difíceis, porque o inimigo ele está trabalhando não tanto no sentido físico, como no sentido de perseguição e assim por diante, mas na forma de engano, que se possível for, enganaria até o próprio escolhido. Aqui em Zacarias, uma escritura que os irmãos conhecem bastante, Zacarias capítulo 14, versículos 6 e 7. E acontecerá naquele dia que não haverá preciosa luz, nem espessa escuridão. 2000 anos de cristianismo, todavia, não um cristianismo puro, tal como o irmão Brana diz que lá no Éden, aquelas duas árvores, que era a árvore da vida e da ciência do bem e do mal, seus galhos se entrelaçavam. Então, nós viemos aí de 2000 anos que não é paganismo, só que também não é um cristianismo puro num sentido global. Agora, é certo que a noiva eleita em todos os tempos, ela foi pura, ela é pura, ela será pura em toda a eternidade. Mas falando no natural, conforme a profecia, conforme a escritura aqui. E acontecerá naquele dia que não haverá preciosa luz, nem espessa escuridão, mas será um dia conhecido do Senhor, nem dia nem noite será. E acontecerá que no tempo da tarde haverá luz. Então, isso é o que a noiva está usufruindo nesse tempo. A luz da palavra de Deus. As escrituras que lemos aqui, às vezes, a gente tem uma partilheira, assim, um armáriozinho assim, com bastante mensagem. E a gente, às vezes, pensa num... Assim, está havendo a necessidade de um tempo de meditação, às vezes, não sabe qual mensagem pegar. E pega uma por acaso ali, e parece que é até mesmo dirigido por Deus. Creio eu, assim. E, às vezes, aquilo... O Espírito Santo nos dá algo precioso dentro daquele sentido. O que eu falei... já em dois lugares, sobre essa mensagem, para que foi dado o Espírito Santo. Então, irmãos, nós, graças a Deus, temos esta segurança que não temos que estar interpretando, essa escritura significa isso não significa isso, não temos, já está feito. O Senhor Jesus Cristo, ele fala em São João 13, verso 20, em verdade vos digo, se alguém receber o que eu enviar, se alguém receber o que eu enviar, receberá a mim. E quem recebe a mim, recebe aquele que me enviou. Então, recebendo o que o Senhor Jesus Cristo enviou, nós estamos recebendo ele, estamos recebendo o batismo com o Espírito Santo. Então, é segurança para nós. Nessa mensagem, a partir do parágrafo 20, Mambrana disse assim, agora sabemos o que é o Espírito Santo. Nós encontramos ontem à noite que ele é Deus. Agora, quando pensamos em Deus, o Pai, como Jesus falou aqui, seu Pai, Deus o Filho, como Jesus, Deus o Espírito Santo,
como nós chamamos hoje. Agora, isso não significa que existem três indivíduos, deuses distintos. Já foi luz vindo, porque o mundo não cristão, não a noiva do Senhor Jesus Cristo, já tem isso como que se fosse verdade. Protestam isto, ainda que mostramos aqui nos Atos dos Apóstolos, depois que receberam o Espírito Santo, mas eles não creem. Prefiro ficar com esse entendimento distinto. Mas a luz veio, a noiva está predestinada para receber essa luz gloriosa. Agora, isso não significa que existem três indivíduos, deuses distintos. Isso significa que existe um Deus em três ofícios. Vamos dizer isso assim. Tudo que Deus era, Ele derramou em Cristo, porque Ele se esvaziou e se derramou em Cristo. E Cristo era corporalmente a plenitude da divindade. Tudo que Jeová era, Ele derramou em Cristo. E tudo que Cristo era, Ele derramou na igreja. Não um indivíduo, mas em um corpo. Conforme está aqui em Hebreus, capítulo 10, versículo 5. Pelo que, entrando no mundo, diz: sacrifício e oferta não quiseste, mas corpo me preparaste. Tudo que era Jeová, tudo que era Deus, foi derramado em Cristo. Tudo que Cristo era, tudo que Cristo era, visto até mesmo a olhos nu, como línguas de fogo descendo sobre cada um deles. Ainda que não temos que ver uma visão sobrenatural para dizer que recebeu o Espírito Santo, não. É um discernimento do que significa a verdade e crer de coração naquilo e tomar aquilo como entre a vida e a morte. Ali é o batismo com o Espírito Santo. O profeta diz na mensagem o sinal que uma obediência total à palavra dá direito ao Espírito Santo. Então veja, tudo que Cristo era, Ele derramou na igreja. Não em um indivíduo, mas em todo o corpo. Aí é onde chegamos em unidade, temos poder. Tudo que Deus era estava em Cristo. E tudo que Cristo era está em você. Irmãos, um profeta é a boca de Deus na terra. Quem falou isso foi o irmão Branham. Tudo que Cristo era, repetindo aqui, aí é onde chegamos, em unidade temos poder. Tudo que Deus era estava em Cristo, e tudo que Cristo era está em você. Pois Deus se fez carne e habitou em nosso meio. 1 Timóteo 3,16. Se você estiver anotando isso, o profeta, sem dúvida alguma, grande é o mistério da piedade. Pois Deus se manifestou em carne. Nós o apalpamos, Deus Jeová, tudo foi feito carne e andou na terra, e nós vimos com os nossos olhos. No versículo 23, quer dizer, no parágrafo 23. Agora aqui está, o Pai era Deus sobre você. Estava dizendo, reticência, temos sido desde Adão, Deus o Pai estava sobre Moisés e os filhos de Israel, na coluna de fogo. Então, Deus conosco em Cristo, andando conosco, conversando conosco, comendo conosco, dormindo conosco, Deus sobre nós, Deus conosco, agora Deus em nós.
Tudo que Deus era veio para Cristo. Tudo que Cristo era veio para a igreja. O que é isto? Deus operando em você, em qualquer parte do mundo. Se Ele quiser te chamar, você está bem aí. Trabalhando em você para fazer a sua boa vontade. Como devíamos agradecer a Deus por isso? Deus, o Espírito Santo, é enviado para o propósito do Deus vivo em sua igreja, movendo através de cada era, operando a sua vontade divina. Então, irmãos, isto é uma grande coisa. A igreja ter esta revelação daquele Deus que guiou Israel através da coluna de fogo. Deus usando os profetas. Deus dando a lei no Monte Sinai. Deus, em outras palavras, Deus lutando até levar a sua igreja predestinada ao nível que ela tem que se encontrar. Através dos profetas, através da lei, quer dizer, os profetas foram parte, foram a boca de Deus em todos os tempos. Através da lei, ninguém se santificou. Isso então o próprio Deus. Veja. Passar um pouquinho aqui para frente para concluir esse pensamento. Ruth e Noemi. Ruth e Noemi, em seu caminho de casa, uma de suas noras, órfã, disse que ela retornaria para a sua terra, para os seus deuses, para a sua igreja, para o seu povo. E Noemi tentou levar Ruth de volta, mas ela disse: teu povo é o meu Deus, teu Deus é o meu Deus. Onde morreres, ali morrerei. Onde fores sepultada, ali serei sepultada. Eu não retornarei. Então Ruth, ela teve a revelação do que significava a vida que Noemi vivia. Ela teve a revelação, em outras palavras, eu seguro nisso, como aquele parágrafo que nós... Houve muito destaque, o profeta, o nosso pastor pregou sobre ele. Parágrafo 90 da mensagem, pela fé Moisés. Aquela pessoa disse, em outras palavras, eu conheci esse povo, eles são criticados e tudo, mas eu decidi. Eu me tornei um deles, eu não afasto deles, eu faço parte deles, eu sofrerei com eles. Assim, irmãos, é a noiva recebendo a revelação do que significa o plano de Deus. Isso, para que nós chegamos a essa condição, então, o batismo com o Espírito Santo, o que ele prometeu, que quando ele viesse, ele nos guiaria em toda a verdade. Isso é o que acontece quando uma pessoa capta uma visão, não faz nenhuma diferença o que seu povo diz. Você irá até ali e se tornará um santo rolador ou algo. Aquilo não fez nenhuma diferença para Ruth. Ali havia um propósito de Deus para ser cumprido. E tão certo como vocês estão famintos esta noite pelo Espírito Santo, é algo dentro de você puxando que um propósito de Deus na sua vida tem que ser cumprido exatamente como aconteceu com Ruth. Mombrano fala que aquela voz do Senhor Jesus... Em Apocalipse, a voz dele, como a voz de muitas águas, uma brana diz que isso é a voz da noiva lá no julgamento. Daniel, capítulo 7, versículo 9, por aí. Foi colocado o trono do julgamento. Milhares de milhares o serviam. Quem está servindo não está sendo julgado. Esses passaram por Romanos 1, verso 8, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo, que não andam segundo a carne,
Como que o espírito do mundo interte o povo que não tem a revelação da palavra com costumes da carne? É moda, é vício, é tanta baboseira para atrair, mas existe aqueles que não vivem segundo a carne, mas segundo o espírito. Então lá, quando aquele trono do julgamento for colocado, Daniel viu isto em visão. Milhares de milhares o serviam. Quem está servindo não está sendo julgado. A noiva está sendo julgada agora. E ela estava em pecado, sim. Ela estava em pecado, sim. Só que ele levou o pecado dela no Calvário. Ele se entregou por ela. Ele não tinha pecado. Ela não aguentou a tentação que veio enquanto estamos nesse véu chamado ser humano, carne. Mas ele aguentou por nós. Agora, ele disse, arrependei cada um de vós, seja batizado em nome de Jesus Cristo para perdão dos pecados. Então ela creu de coração, ela recebeu o que ele fez. Por isso ele fala em São João 14, verso 6, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Então veja, Ruth, ela tomou essa decisão, a noiva toma essa decisão. Vamos mais para frente, no parágrafo 30 e 31. No frescor da tarde, ele descia e tinha comunhão com eles. E ali ele perdeu aquele companheirismo porque o pecado não o deixou fazer isto. Então ele foi feito carne e habitou no nosso meio, para que ele pudesse voltar novamente ao homem, e viver no homem, e restaurar o homem para um estado de comunhão. No frescor da tarde, ele descia, tinha companheirismo com seus filhos, Adão e Eva. E o intruso, se podemos usar esse termo, veio, jogou tudo por terra. Mas o nosso Deus não desiste, nunca desistiu e nunca desistirá. Portanto, meu irmão, minha irmã, se você ainda tem uma fraqueza que te acosta, uma luta para vencer, você fique sabendo que Deus é maior do que aquele que causa aquela luta, aquela dificuldade, aquela tristeza, o que for. Então veja, restaurar o homem para um estado de comunhão com ele, novamente, e lhe dar de volta os seus direitos dados por Deus. Foi isto que ele fez. Este é o propósito do Espírito Santo. E o Pai novamente é o Pai novamente. Deus, Pai, habitando em você, operando seus planos para consumar o seu plano de redenção, operando através de você, fazendo de você um colaborador com ele, te dando um lugar, te dando uma parte para compartilhar com seu irmão e irmã perdido e caído, te dando o seu espírito e o seu amor para ir procurar os perdidos, como ele o fez no jardim do Éden. Adão, Adão, onde tu estás? Isto é o que é o Espírito Santo faz a um homem ou a uma mulher. Foi as palavras do Senhor Jesus Cristo. Pregai o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo. Pedro profetizou que, em outras palavras, a noiva, ela é o sacerdócio real, a geração eleita, o sacerdócio real.
Então, o Espírito Santo no coração da igreja, em procura do irmão perdido que não sabia. Como comerciante em Três Lagoas, quando eu encontrei, quando Deus me deu essa gloriosa luz, eu falei para aquele pastor, falei, nós vamos ter que alugar um outro lugar, porque não vai caber, era um tabernáculo talvez em tamanho menor do que esse aqui. E eu falei, eu tinha um comércio no centrinho da cidade, eu falei, ó, parentes e amigos, e todo, vai vir muito. Mas aquele pastor falou, irmão, tem boa vontade, mas só que não acontece isso. Não acontece. Então, irmãos, é uma minoria, mas essa minoria tem esse amor no coração. Essa minoria tem aquele sentimento no coração de que a oportunidade é agora, não é depois, como o diabo do Espiritismo fala, você vai nascer num corpo aleijado para pagar os seus pecados, você retorna tudo, é mentira. A hora é agora, o momento é esse. O fôlego de vida é o que nós temos para agora expressar ao nosso irmão. Ele não sabe que no dia da manhã estará nas trevas exteriores, tal como Mambrana fala sobre Nimrod. No dia que Mambrana pregou, falando sobre ele, Mambrana disse, até hoje ele está na quinta dimensão e a lembra daquele dia que ele teve a oportunidade de se despir do espírito político e receber a misericórdia e a eternidade, a eternidade. E ele deixou passar por alto. E assim não é somente eles, irmão, não recebe a luz, não recebe a palavra, não recebe a salvação. Então, veja, perde a oportunidade. Então, para que foi dado o Espírito Santo? Aquele Espírito estava em Jesus Cristo. Estava no Mambrana, agora nesta era. Estava nos obreiros em todos os tempos. Causando sede. Senhor Jesus disse, vós sois o sal da terra. O que faz o sal? Salga. O que faz ele? Causa sede. Essa é a vida da igreja revelada, o Espírito Santo nela. E é o problema com as reuniões hoje. Não há suficiente espírito para tocar nisto. Ir atrás das almas dos perdidos e dos moribundos, e é mais para fazer um nome, uma igreja, ou um edifício, ou uma denominação, em vez do programa de ganhar almas. Quão lamentável poderíamos ficar nisso mais tempo. Deus se derramou em Cristo, correto? Cristo se derramou na igreja. Agora, observe. Naquele dia sabereis que estou no Pai. Esse estou no Pai, irmãos, esse estou no Pai, não é simplesmente lermos ou ouvirmos sem raciocinar o significado. Como homem, ele era completamente homem. Como homem, ele era completamente homem. Ele disse noutra escritura, se eu for, o Espírito Santo virá, o Consolador virá. Se eu for, tinha um se. Mas se eu não for, ele não virá. Porque era um campo de prova. Era um campo de teste. Logo após o batismo, ele já foi para o deserto para ser tentado pelo diabo. 40 dias de jejum e tudo naquela luta contra o diabo. A igreja não deu conta, irmãos. Isso nós vemos isso na abertura do primeiro selo. Ninguém podia olhar, nem mesmo olhar para aquele livro selado que significa nossa redenção. Ninguém era digno, nem no céu, nem na terra, nem não era digno, nem de olhar. João entendendo o sentido da coisa, meu Deus, mas 3 anos e meio com o Divino Mestre, e quantos milagres, quanto poder, quanta ressurreição, Lázaro, por exemplo, 4 dias, e no entanto agora, entrou em desespero, choro. A voz divina disse, não chore, João, leão da tribo de Judá venceu para desatar, para abrir, desatar os selos. João, pensando naquele animal, com aquela juba e coisa, entra um cordeiro, como havendo sido morto, todo ensanguentado.
Mombrana diz: quem caminha o Gólgota, ele nem mesmo parecia um ser humano. Nem mesmo parecia um ser humano. Oh, irmãos, ele estava abrindo a porta da eternidade para nós. Ele estava abrindo a porta da eternidade para nós. Mambrana diz que o termo Jeová quer dizer Deus com família. Elohim quer dizer existente de si mesmo. Sem princípio de dia, sem fim de vida, existente de si mesmo. Mas Jeová já Deus com família. Então veja, ele preparou aquele corpo. Não através do sexo, conforme os minutos vão passando, eu vou até ler, vou adiantar aqui, porque não sei se daria tempo, mas o parágrafo 85. Portanto, nenhum outro sangue santifica o povo. Eu não poderia te santificar e você não poderia me santificar, porque ambos nascemos do sexo. Mas Jesus nasceu fora do sexo, isto é correto. Então, seu sangue era um santificador. E Deus desceu, fez um corpo, viveu nele. Deus desceu, Criador dos céus e da terra. Desceu e morou naquele corpo. Habitou naquele corpo. Há uma escritura que diz: nele habita corporalmente toda a plenitude da divindade. São João capítulo 10, verso 30. Eu e o Pai somos um. Então, se ele falou assim, aonde fica um lugar para o diabo da interpretação tirar isso do original? Mas Jesus nasceu fora do sexo. Isso é correto. Então, o seu sangue era um santificador. E Deus desceu, fez um corpo, viveu nele, derramou aquele sangue para a santificação disso, que absolutamente, absolutamente expulsou a culpa e a vergonha do pecado. Prevalece a Bíblia Sagrada, das Escrituras. Arrependei cada um de vós, seja batizado em nome daquele que deu conta de viver quando você não deu conta de viver. Mas ele te amando, ele nos amando, ele viveu. Aí vem aquele coração arrependido, um reconhecimento: meu Deus, eu não dei conta, mas ele me amou de uma certa maneira que ele não me deixou na sarjeta, ele não me deixou na orgia, ele se fez eu, a culpa que estava sobre mim foi derramada nele, e o espírito que estava nele agora é derramado em mim. Que plano glorioso! Deus na coluna de fogo, guiando o seu povo. Israel sabia que Deus estava ali atrás daquelas peles de texugo, mas era um pacto sombra ainda. Mas aí esse Deus se fez um de nós, em outras palavras: filhos, eu sou a porta da eternidade para vocês entrarem. Irmãos, tudo isso é porque cremos no Elias prometido. Não passou por alto. Dos nossos corações, das nossas almas, o reconhecimento que ele profetizou lá nos dias dele aqui na face da terra. E agora ele cumpriu o que ele profetizou. Enviou o profeta à luz do entardecer, tirando a igreja de tudo que é confusão, enredo, conforme o pastor pregou ontem, eu creio que foi ontem ainda, falando: eles não tem nada mesmo. Mas a noiva tem tudo. E vem mais. Deus desceu, fez um corpo,
viveu nele, derramou aquele sangue para a santificação disso, que absolutamente expulsou a culpa e a vergonha do pecado. Então, através da fé, crendo naquilo, Deus vem diretamente naquele corpo humano, através da santificação daquele sangue, conforme falei há minutos, a pessoa reconhece que ele não deu conta, mas que o Senhor Jesus Cristo deu conta por ele. Tomou o meu lugar, tomou o seu lugar. Agora, nos encontrarmos com as nossas almas mais salvas do que a neve. Deus vê diretamente naquele corpo humano, através da santificação daquele sangue, coloca nele a semente de Abraão, pela fé, para que aquele sangue viria, aquele puro sangue seria um milagre como o seu sangue. Caminhou por ali, lembrando, falando aqui sobre Abraão, caminhou por ali depois que ele estava tão bom quanto um morto. Creu em Deus por 25 anos. E ele com 75 anos e creu até que estivesse com 100. E Sara, 65, e creu até que ela estivesse com 90. E ele estava tão bom quanto um morto. Isso é um tipo da noiva, irmãos. Conforme a Brana falou sobre Ruth. Não, esta é a verdade. Daqui eu não me movo. Isso é entre a vida e a morte. Isso é glorioso. Isso é amor pagando preço. Além de amor pagando preço, nos dando a salvação, ainda vem cura as nossas enfermidades. Abre as portas de emprego. Soluciona os nossos problemas. Aquilo que não damos conta, ele vem e faz por nós. Não, é glorioso, mas acima de tudo é um reconhecimento de que somos filhos e filhas de Deus, que estávamos numa vida moribunda, e ele veio e nos resgatou. Então, Mambranda falando um pouco aqui sobre Abraão, veja, ele estava como um morto. Ele estava tão bom quanto um morto. Mas, escrevo, vou passar um pouquinho aqui para uma outra parte aqui, que o irmão Brana fala sobre Abraão, mas ainda quero voltar um pouco nessa mensagem ainda. A partir do parágrafo 196, a mensagem de Jeová Jiré. E quando ele amarrou as suas mãos, falando de ele levando Isaac para o sacrifício. E quando ele amarrou suas mãos e o deitou sobre o altar, imagine agora que momento foi aquele. Depois de esperar 25 anos por ele. Veja quando Deus falou com Jó, falando Satanás, Deus falando sobre Jó. Veja. Ah, mas é porque o homem tem tudo, então não é por isso não. Não é por isso não. Em outras palavras, é porque a vida dele está ficando a minha noiva lá na frente. Deus fez, veja, depois de esperar 25 anos por ele, Deus o fez destruir a única coisa que ele havia testificado ao longo dos anos. Ele era um opróbio entre as pessoas, 25 anos de opróbio. Mambrana, ele expressa assim no sentido que a gente acha a graça, tudo é inspiração divina. Eu creio que quando Abraão foi com Sara ali para preparar o pré-natal, o médico expulsou eles do consultório. Mas espera aí, doutor, daqui a 25 anos, não é agora não. Tem mais 25 anos de idade para percorrer, se ele soubesse que estava no futuro, depois de todo aquele tempo. Mas ele estava crendo que era naquele mês, já começava a gravidez de Sara. E aqui diz, destrói aquilo que te dará a única esperança possível de que a minha palavra vai se cumprir em ti.
Irmãos, pense bem uma prova como essa. Vai e destrói. A única esperança que te dá de que a minha palavra vai cumprir. Eu te dei o menino e ele está com 12 anos. Todos reconheceram, ainda te constituir pai de nações. Mas vai matar teu filho. Dá para imaginar isto? A Brana faz aqui um ponto de interrogação. Dá para imaginar isto? Deus mostrando, não importa o que alguém diga ou qualquer coisa contrária a esta palavra. Recuse-se a olhar para isto. A semente real de Abraão crê nisso. Destrói isso. Aí, irmãos, aqui no parágrafo 198, eu li isso hoje. E fiquei pensando, meu Deus do céu, que o Senhor Jesus... Nós, irmão, isso foi feito já para nós. Ele está requerendo de nós que nós obedecemos o que é a boca dele para esta era, que é a mensagem do irmão Brana. Mas eu creio que a noiva, ela deve estar num nível como esse. Veja, parágrafo 198. E Abraão deitou ali, vocês podem imaginar, pegando, deitou o menininho, né? Pegou seu cabelinho encaracolado, tirando-o do rosto, seus olhinhos castanhos olhando para cima, e seus pequenos lábios trêmulos ao ver aquela faca de lâmina grande sair de seu pai, uma reticência, certo? Sair da bainha, né? Seu pai. Pensem num pai, pôs sua cabecinha para trás, puxou sua garganta para trás, para que pudesse apunhalá-lo na garganta com esta faca. Pessoas humanas como nós. Em outras palavras, lhe parece que Deus estava dizendo, parte humana, você não negou o seu filho, mas para você ter esperança, eu não posso poupar o meu filho. Eu não pouparei o meu filho, porque é o único. Esse globo pode se transformar numa bola de ouro, pode se transformar numa pedra de diamante, não pagaria o preço do pecado. É sangue inocente, é vida que resistiu, e nenhum ser humano, nenhum de vocês deram conta. Mas eu te dei uma prova e você passou no teste. Para. A faca já estava no ar. Mas o meu filho não tem como. Pense bem. Mambrana fala na mensagem, creio que esteja certo de Deus. Que ele nem mesmo parecia um ser humano. Encaminha o Gólgota. Quando chicoteado, pai, ai meu Deus, essa natureza tem que estar em nós. Quando chicoteado, ele estava fazendo o quê? Estava manifestando o amor para salvar almas da morte. Pai, perdoa-os. Não sabe o que faz. Tem um ponto aqui que eu quero. Eu creio que é o 51. Lá atrás, eles não eram espertos nem a metade do que são hoje. Eles não podiam fazer uma bomba atômica ou um automóvel. Eles não tinham ciência e coisas como temos agora. Mas
coisas misteriosas. Tentam dizer que o homem surgiu de alguma poeira e coisas assim, e tentam fazer alguma análise, tentam provar isto para fazer as pessoas se tornarem infiéis. Mas agora, quando precisamos disto, o Espírito de Deus alvorará uma bandeira. O que é isto? Ele derramando o seu Espírito, então, aqueles que estão descansando lá na sepultura ou sobre o altar de Deus, como diz as Escrituras, estão clamando: por quanto tempo? Por quanto tempo? Por quanto tempo? Por mais quanto tempo? Deus está esperando em mim e em você. Deus está esperando em mim e em você. Estatura de um varão perfeito. Estatura de um varão perfeito. Aquela estatura tem que estar em nós. Deus está esperando em mim e em você. A igreja está esperando em mim e em você. O tempo da adoção. Quando Deus pode derramar em nós a sua plenitude. Ele deu uma demonstração através do ministério do irmão Brana, de que o Senhor Jesus Cristo é o mesmo, o mesmo, o mesmo. Para que foi dado o Espírito Santo? Para levar avante esta obra. Para levar avante esta obra. Mas vamos dizer, mostrar após algum tempo que apenas aqueles que estão cheios do Espírito Santo entrarão naquele rapto. Pois o restante dos mortos não viveram por um espaço de 1000 anos. Isto é correto, apenas pessoas cheias do Espírito Santo foi tudo que entrou no rapto. Agora, irmãos, não nos desesperamos assim, dando lugar a Satanás vir, porque Satanás é astuto, astuto. Às vezes a pessoa está passando por uma luta e o diabo já vem ali: ah, se você fosse um eleito. Não, não. Nós temos poste de amarre. Nós temos a segurança. Como humano, às vezes cometemos fraqueza, e disse a voz de Deus através do vaso que ele nos concedeu, profeta de Deus: o sangue do Senhor Jesus Cristo nos conserva limpos. Ó, meus queridos amigos, ao redor deste país e nessa cidadezinha, se eu pudesse somente com a minha voz humana colocar no seu coração a importância de receber o batismo do Espírito Santo, essa seria a revelação mais maravilhosa que você já teve na sua vida. Ver aquilo. O profeta termina o parágrafo: você deve fazê-lo. Eu devo fazer. Irmãos, eu lembro de um pregador saudoso, já partiu para o Senhor, que ele falava que o rei, né, o chicote do Senhor Jesus Cristo, a guiapa assim, bastante comprida, ia lá na congregação assim, e voltava nas costas do pregador. Então eu me vejo nessa condição. Eu vejo essa luz, eu não estou falando de uma maneira hipócrita, estou falando com amor e desespero no meu coração. Por quê? Às vezes a gente fica descansando em cansaço: não, hoje eu estou muito cansado, hoje eu não vou levantar de manhã, não vou ler. Meu Deus, que o Senhor tenha misericórdia, que o Senhor tenha misericórdia. Ele não cortou volta, ele não... Eu estava falando sobre, Mombrana falando sobre esse sentido, aqui, como ele me enviou, eu vos envio a voz, deixa eu ver o parágrafo.
creio que é a partir dos 70. Agora observe, aqui está outra coisa que eu gostaria de dizer bem aqui. Como Jesus disse, como o Pai me enviou, como o Pai, agora observe, como o Pai me enviou, eu vos envio. Como o Pai o enviou? O Pai que enviou desceu do céu e habitou nele. Nele seguiu, ele disse, sempre faço o que agrada ao meu Pai, vê. Ele foi fazer as coisas que o Pai lhe estava mostrando para fazer. Mambrana disse, sempre tinha visão. Ele sempre tinha visão. O Senhor Jesus disse, aquilo, o filho por si não pode fazer nada, mas aquilo que vê o Pai fazendo, então o filho faz igualmente. O irmão Brana esperava a visão. Agora nós não temos que esperar um sobrenatural diante de nós. Ah, filho, você tem que fazer isso, você tem que viver daquele jeito. Nós não temos. Por quê? Porque o ensino do Espírito Santo está nos nossos corações. Ele foi fazer as coisas que o Pai lhe estava mostrando para fazer. Nada faço a não ser que o Pai me mostre primeiro. O Deus que o enviou estava dentro dele. E como o Pai me enviou, do mesmo modo que o Pai me enviou, eu vos envio. O que era isto? Deus em você, levando o quê? As mesmas obras. Jesus disse, aquele que crê em mim, aquele que me tem dentro de si, o Espírito Santo, aquele que crê, testemunhou a minha ressurreição e sabe que estou nele, aquele que está em mim, se estiverdes em mim e minhas obras, creio que a tradução que certa seria minhas palavras, estiverem em vós. Agora você diz, eu estou, mas creio parcialmente em outras palavras. O Espírito Santo testemunhará de cada palavra que ele falou. A necessidade dele em nós. Ele não tem que se abaixar para ninguém, ele fala e então ele mantém, isto é os grandes e polidos e cultos que eles chamam isto de plutocratas. Se eles não querem receber isso, Deus é capaz destas pedras levantar filhos a Abraão e ele tomará os grandes, é um termo aqui em inglês, e contrabandista de bebida e tudo mais, e os levantar, Deus pode fazer isto, e ele está fazendo isso, Deus é capaz de destas pedras levantar filhos a Abraão, e alguém fará isto, porque ele é Deus. Parágrafo 74. Se vós estiverdes em mim, minhas palavras estiverdes em vós, pedireis tudo o que quiserdes, porque você está pedindo a sua palavra, e a sua palavra é vida. Fale-a. Se Deus disse isto, e você está seguro que ele disse isto, o Espírito Santo testemunha que aquela palavra está correta. Então, aí está você, irmão. Fale-a aí. Diga a esse monte, mova-te, não duvidando no seu coração, mas crendo que o que você disse acontecerá. Não é você que fala, mas o Pai que habita em você. Para que foi dado o Espírito Santo? Isso, irmãos, não vamos dizer que seja uma montanha no natural, às vezes, diante de nós, mas um problema, um câncer, coisa que às vezes desafia a ciência, coisas impossíveis. Você
raciocinou, peraí, eu criei de coração, Deus corrigindo até mesmo o irmão Brana, que a primeira evidência de ter o Espírito Santo, em outras palavras, é ter o discernimento que isto é a verdade. Então, eu crie que isto é a verdade. Como tem os cultos, todos os dias de semana e tudo, só uma circunstância pode que me impediria de assistir um culto, do contrário, nada insiste. Quando chega uma mensagem nova, não estou fabricando, é aquele desejo de ler, de logo ver o que o irmão Brana falou. É aquele desejo no coração, mãe de crianças, às vezes, como uma Brana disse, se eu fosse uma mulher, nas horas vagas eu estaria ensinando elas a palavra de Deus, estaria ensinando as crianças a palavra de Deus. Então, você faz um retrospecto e você constata, não, eu tenho o Espírito Santo, sim. Eu tenho o Espírito Santo, sim. Aí é a hora. Aí é a hora. Não é você falando, é aquele que está em você. É aquele que está em você. Agora, isso necessita da nossa fé, irmãos. Veja que até o Senhor Jesus, quando ia, às vezes, curar um enfermo ou ressuscitar um morto, o que fosse, ele tirava os incrédulos. Ele mandava aquelas pessoas que não queriam sair. Até mesmo o irmão Brana, quando foi naquele caso do bracelete lá, ele falou para aquelas pessoas, em outras palavras, aquelas pessoas incrédulas, ficar de costas, virar as costas, porque a incredulidade atrapalha. Então, irmãos, nós recebemos a luz da hora. Era Deus na coluna de fogo. Foi corporalmente nele a plenitude da divindade e tudo que era ele foi derramado na igreja. Então, agora... é a nossa fé, é o nosso raciocínio. Chegando diante daquela circunstância, Sansão estava num sentido de um pacto que era uma sombra, mas era Deus tratando com Israel. Chegou a circunstância, como se trazesse para nossos dias hoje, e ele diria, não, peraí, agora é Deus na igreja, agora é Deus em nós. Então, diante daquela circunstância, ele viu, mas agora, mil filisteus, com aqueles elmos que o Mambrana fala que tinha polegadas de espessura, de bronze, e agora mil contra uma pessoa, mas era o pai nele, era o pai nele. O recurso, que a única coisa que ele achou foi uma queixada de jumento fresca ali. A primeira batida que ele virava pedaço. Mas era esse Deus que estava na coluna de fogo, estava em Jesus Cristo, e agora está naqueles que crê no que ele prometeu para esse dia. É esse Deus que estava em Sansão, que está nesse povo agora. Então, você chegou diante de uma montanha como essa, você, peraí, o pai, aonde está o pai? Eu creio de coração. Então, meu irmão, não é você quem fala, é o pai em você. Às vezes nós pensamos, mas peraí, como eu vos envio, como... Ele me enviou e eu vos envio a vós. E como que vamos fazer as obras? Como que vamos fazer as obras? Eu fiz essa... Creio que Deus me deu inspiração para fazer essa comparação lá em Mugemirim. O veículo não tem que dizer, eu tenho que ir por essa rodovia, depois entro naquele atalho, depois corto essa volta, chego mais rápido, às vezes estou até carregando um povo. O veículo não tem que dizer isto. É o motorista no veículo é que faz. E nós somos o veículo. O motorista é o Espírito Santo naqueles que creem. Seguro, irmãos. Às vezes é uma comparação natural, mas ela creio que ela cabe num sentido como esse. Então, irmãos, é isso aí. É isso aí. Você examina o seu coração. Você vê que você encaixou com aquilo que a Bíblia promete para esse dia. Aí você fala, aqui não, Satanás. Aqui não. Aqui não, Satanás. Pode sair com o seu problema, seja intriga, seja enfermidade, seja circunstância de vida, o que for. A igreja, o irmão Brana fala na mensagem Água da Rocha, que aquela água que... 2 milhões de pessoas com gados e camelos e ovelhas e tudo, e aquelas
aquelas águas chorrando, chorrando. Malbrando disse que aquilo é um tipo do Espírito Santo. Um tipo do Espírito Santo. O pastor tem pregado esses dias. Pede, pede, pede muito. Não é pedir vaidade. Não é isso. Em primeiro lugar, é isso. Pedir o Espírito Santo. Senhor, se eu já tenho, eu quero mais, Senhor. Se eu já tenho, quero mais. Senhor. Se eu já tenho, quero mais, Senhor. O desespero é por isso depois se descansando. Ruth passou os momentos que ela estava respingando. Respingando aqui, um montinho aqui, um montinho ali. Só que chegou a hora de descanso. E o descanso dessa Ruth está a qualquer momento, irmãos. Nem mesmo os ímpios estará perto. 1000 anos. Glórias ao Senhor Jesus Cristo. Tudo que Ele prometeu, que já chegou ao seu devido tempo, cumpriu exatamente como Ele prometeu. Então, seguramente, a promessa que está para a noiva acontecerá perfeitamente. Senhor Jesus Cristo, o que tem faltado, Pai Santo, da parte do seu insignificante vaso, meu Deus, que o Espírito Santo completa em cada coração e que a igreja volta abençoada para os seus lares, Pai. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Você é um pregador do Evangelho do bem. E você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Amém. Graças a Deus. Que Deus continue abençoando o pastor Aparecido. Vamos dizer, levantar a mão para ele, continuar abençoando o pastor Aparecido. Irmãos, então amanhã, culto aqui, transmissão. Os irmãos todos estão convidados a vir. Cumprimente um ao outro e volte para casa abençoado. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.